da cultura, da arte aqui no Mauá, né? Na verdade, é uma maravilha a gente poder ver esses jovens fazendo música e música de qualidade. O Colégio Mauá está muito honrado em receber esse evento e que trouxe tanta alegria no dia de hoje para a nossa instituição e mostra o que esses jovens são capazes de produzir boa música.